Bom dia. Bom dia, pessoal. Bom dia, Laurinha de Franjinha. Que linda. Bom dia. Bom dia. O povo comeu a língua, o gato comeu a língua, que ninguém tá falando bom dia. Bom dia, tia. Eu tô com sono. Ah, Ansiosa. a língua. Eu quero te mostrar um negócio. Peraí que Eu eu tô tinha só aqui. uma pergunta. Você vai dar aula pra gente, né? Quando a gente estiver na Sim, é escola? o Pum. É o Pum Pum. Oh, Na verdade, são dois negócios, tia. Milena, é. tia, eu sei que Camila vai te mostrar. Cecília, liga sua câmera. Bom dia, isso aí. Liga a câmera. Amanda, bom dia, Amanda. Cadê a câmera? Olha aqui, é, Ah, eles têm nome, ó. dois É o Pompom e a pintinhos. Princesa. O problema, Milena, é quando eles crescem que ficam grandes. Que aí tem que ir pra panela, Milena. Tia Sandra criou um pintinho que a Lisa, uma vez, que a Lígia, minha filha, ganhou na Páscoa. Depois, quando a galinha ficou tão gorda que não aguentava nem andar, ela andava assim, de tão gorda. E aí, que ninguém tinha coragem de comer, de matar a galinha. Precisei, a minha empregada matou e deu para os outros, porque ninguém teve coragem de comer a galinha. Cuida dos seus pintinhos. Vão virar pintinho de estimação. Tia, essa Quando tinta. virar galinha, só botar numa gaiola. É. Ele Bom tá dia, no Marina, Amanda, preto. Isabela. Bom dia, Isabela. Tia, já primeiro. Eu já tô ansioso. Hoje eu tava ansioso pra chegar hoje e pra chegar amanhã. Ou porque hoje é minha primeira aula de violão e Levanta o amanhã dedo aí. começa as aulas. Levanta o O dedo que aí, você quem vai faz para a aula de escola violão? amanhã. Levanta o dedo, quem vai estudar amanhã. Levanta o dedo, quem vai. Um, dois. Isabela, vai não, Isabela? Davi, Marina, Amanda, Cecília, Laura. Daniel Carlos, vai estudar amanhã, Daniel? Vai não? Vai assistir em casa, né? Isso aí. Cada um, né? Faz aquilo que é Acabou, possível. tô Isso. encerrando. Becker, Não, eu vou voltar. Benjamin. Becker vai Oi, que eu faço? amanhã, Becker, ou não? Eu não É. sou Ainda. Com o Gabriel, que ele faz academia da minha mãe, que ele vem aqui em casa, ele dá aula de violão. Aí logo depois ele dá academia pra minha mãe e sai. Aí você pode procurar ele na academia VIP. Pega o número dele com a minha mãe. Possível Mas já faço um também. tem uma academia. Academia, violão e teclado. Peraí, Yasmin. Oi, Yasmin. Clara Grise, bom dia. Bom dia. Clara e Yasmin vão voltar para a escola, vão assistir aula em casa. E aí? Eu vou ficar em casa, tia. Yasmin vai ficar em casa? Eu vou ficar em casa porque não tem motivo para voltar. Oi, tia, eu demorei umas meia hora só pra dormir, que eu só pensava naquilo. Ai, eu quero voltar à escola. Marília, cadê Marília? Ei, Marília, bom dia. Bom dia, tia. Tia, não tem motivo para voltar à escola, por quê?
tem que ficar meio medo. Não pode conversar, não pode tocar, não pode emprestar, não pode. Você não pode fazer nada. Mas essas coisas não dá nem para a gente poder discutir, né? Porque assim, conversar prós, pode. Tem contras, então a gente. Isso aí é favorável para alguns, outros não. Então a gente não pode nem discutir, né? A gente vai voltar e nós vamos ver como que será, né? Ô, tia, tudo é uma experiência, tudo é novo para a gente. Tudo é novo. Então a gente tem que ver como que vai ser, né? A gente não pode falar que vai ser bom, que vai ser ruim, nada, porque a gente não sabe ainda, né, como que será. Mas as regras, os protocolos, eles são fundamentais não só na escola, em qualquer lugar que a gente vá, né? Qualquer lugar, seja num supermercado, seja numa loja, seja quando vão viajar, que vão para algum lugar, isso tudo tem que ter. Então, bom, gente, deixa eu ver quem está faltando entrar aqui. Só que conversar pode, só não pode ficar dando a mão, abraçando, fazendo as coisas que a gente faz. Eu acho que a aula presencial era hoje. Oito não, aqui são 25, né? Então, 9 ainda. Bom, gente, fala, Milena. Eu tenho uma dúvida, é porque, tipo assim, quando os presenciais forem para o recreio, o que que as pessoas que vão estar no online vão fazer? Elas também, o recreio é intervalo para todos. Vocês vão seguir todos os protocolos da escola, de horários todos, iguais os alunos da sala. A única diferença é que vocês estão em casa. Vocês vão ter horário de entrar na aula, vocês vão ter horário de sair da aula, vocês vão ter horário de ir ao recreio, né? É tudo igual, tá? É a mesma coisa, porque esses horários, eles têm que ser respeitados para que seja organizado, para que vocês assistam o mesmo número de aulas dos alunos que estão na escola, né? E também de cumprir aqueles horários ali nas aulas em casa. Tá? A aluna, às vezes, quer entrar na aula depois que a aula já começou um tempão. Tem que lembrar que o professor está dando aula na sala, ele não está na beirinha vigiando o computador, não. Aí, o que que acontece? O aluno fica lá na sala de espera, se ele não entrar nos horários certos, né? Mas todo mundo vai assistir ao mesmo tempo. Fala, Davi. Não sei para falar. Tipo assim, você vai estar dando aula na aula presencial e vai estar com um computador na sua frente dando aula no computador? Na verdade, Davi, a função do computador é transmitir a aula para quem está em casa. A tia Sandra não vai ficar manuseando o computador. A aula vai ser dada no quadro, né? A webcam vai ficar de frente para onde a tia está no quadro. Ela vai ficar de frente para o quadro, então os alunos em casa vão assistir o que os alunos da sala estão vendo. A tia no quadro explicando os conteúdos. A tia não vai ficar compartilhando o livro, igual a gente faz na aula aqui, né? Porque lá tem os alunos que estão na aula presencial. Então eles vão assistir todas as atividades, as explicações, a correção, tudo igual quem está na sala, só que eles vão assistir em casa. E aí a tia não vai ficar mexendo, por exemplo, no computador, né? A tia não vai ficar mexendo. A tia vai só colocar os alunos que estão online, né? Para assistirem a aula, para todos assistirem, os que estão em casa. E a tia vai dar aula normal ali na sala e eles vão assistir de casa, né? Se tiver dúvida, tem o momento também de perguntar, igual vocês na sala, tá? Bom, então a questão das regras, dos protocolos na escola vai ter que ter sim, né? Porque a gente tem que atender quem está em casa, então não pode realmente, né? A proximidade de ficar muito próximo, o uso da máscara, sempre com as mãos, cada um. Ah, uma coisa importante, tá? Aqueles que costumam ir para a escola sem lápis, sem borracha, não vai poder compartilhar material, não.
Tá? O material, cada um tem que usar o seu. Então, e olha, vou arrumar. Bem organizado os materiais, olhar lápis, borracha, cola, tesoura, tudo organizado, porque não vai ter compartilhamento de material. Tia, né? Eu vou... Bom dia, tia Sara. Vou arrumar hoje o meu estojo com a minha mochila tudo certinho para botar, deixar lápis, borracha, lápis de cor. Tá, gente, olha só, a tia Sandra vai começar a compartilhar um videozinho. É, fala, Margoto, pra tia compartilhar o vídeo. Ô, tia, que ontem minha tia passou aqui com 2 quilos de máscara. 1 quilo de máscara preta e outro quilo é de máscara branca. Ah. E tava cheio de máscara, sacola. A tia comprou também ontem. Ontem eu comprei mais para levar. Não, mas bom, tia, não foi ela que comprou, não. Ela fez as máscaras, ela sabe costurar. Que ótimo. Pessoal, a tia Sandra, então, para iniciar nossa aulinha, eu vou passar para vocês o videozinho. Bom dia, Davi. Altoé, bom dia. Deixa eu pôr seu nome aqui. Tia, você viu a foto da Laura? Vi, já elogiei e falei que ela está linda, não está? É, a tia vai então, bom dia, Vitória, a tia vai compartilhar o vídeo falando das frações, tá? Para vocês compreenderem um pouquinho mais as frações. Eu coloquei um vídeo até lá no Alunos Book, tá? Que vocês possam assistir em casa e agora a gente vai assistir um aqui, ok? Deixa eu ver quem foi que entrou aí, que eu vi um nome... É, Vitória. Deixa eu botar seu nome aqui, Vitória. Tia, eu fiz o Eureka 9 que você pediu. Parabéns, isso aí. Também. Eu também, bom, tia. Eu fiz duas vezes. Vamos lá, gente. Então, aqui vai o videozinho. Deixa os microfones desligados para que não atrapalhe o som, tá bom? Deixa eu colocar o som do computador, ok? Vamos lá, então. Assistiu o vídeo? Como se chama nos números que se escrevem como médio? Chamam-se frações. Por que são dois números, um em cima e outro embaixo? Porque as frações têm um número em cima chamado numerador e outro embaixo chamado denominador, que me indica a quantidade de partes em que eu posso dividir um número inteiro. Também poderíamos continuar partindo em meios? É claro, durante o recreio, uma aluna teve uma dúvida. E seria bom que entre todos nós pudéssemos dar uma resposta. Ela repartiu os bombons entre amigas e, quando terminou, percebeu que sobraram. E o que é que vocês teriam feito? Suponhamos que ela quisesse repartir 6 bombons entre 4 amigas. Como divide os que sobram? Ela dá um bombom para cada uma. Sobram 2. Sobram 2. Porque 6 dividido 4 dá 1. E restam 2. Agora, pensem o que podemos fazer com esses 2 bombons. Divido pela metade e posso continuar repartindo os bombons. Quer dizer que cada uma vai ter mais de um bombom, Mati? É, eu acho que cada criança vai ficar com 1,5 bombom. Como vocês escreveriam a quantidade de bombons que corresponde a cada uma? Eu sei, 1 bombom inteiro e meio mais. Se eu somar 4 meios bombons, vou ter 2 bombons inteiros. Quer dizer que com 4 vezes 1/4 eu formo outro bombom. Eu não sabia. Isso mesmo. Mas lembrem-se que para repartir as partes, estas têm que ser sempre iguais. Oi, pai. O que você está fazendo? Estou organizando os discos de música e percebi que do total, que são 20, a metade são de bossa nova. E o resto? Tenho 5 de samba e outro tanto de jazz. Pai, vamos converter os números em frações? Vamos ver quanto você aprendeu na escola durante a semana. Você disse que tem 20 e que a metade deles são de bossa nova. Isso quer dizer que são desde bossa nova. É, mais 5 de samba e o resto de jazz. É fácil. Os discos de bossa nova são a metade. Os de samba são 1/4. E o outro 1/4 é de jazz. Perfeito, Luciano. Meus parabéns, porque você pode resolver as frações muito rápido e bem. Dá para perceber que você gostou muito desse tema. Ei, inscreva-se. Não se esqueça de responder a pergunta e continuar aprendendo com os próximos vídeos. Bom,
Ok, então a tia passou o videozinho de funções. Sandra, eu achei bem legal esse vídeo que você passou sobre frações. Oi? Eu achei bem legal o vídeo que você passou sobre frações. Uhum. Eu aprendi mais ainda e eu percebi que as frações a gente pode fazer um cálculo mais rápido, bem mais rápido que o normal. Então vamos ver aqui agora, deixa a tia compartilhar aqui com vocês o material agora, tá? Agora a gente vai compartilhar o material. Olha só, na aula passada, a tia Sandra não anotou o livro 3. Na aula passada, essa parte aqui, a tia Sandra chegou a finalizar com vocês a página 40? Eu acho que eu só fiz com a turma da tarde. Não, tia. Isso, é só da tarde que deu tempo. A tia Sandra vai finalizar com vocês essa partezinha. Então, é bom vocês terem uma régua na mão. Vocês vão precisar de uma régua, né? Só para a gente poder traçar essas figuras. Tia, eu vou lá pegar a minha. Ok? Bom, primeira coisa que pede para fazer nessa parte aqui, no capítulo 3, ou no livro 3, na página 40. Esse exercício 4, a tia trabalhou aquela dobradura do círculo, com as ideias que estão aqui em cima. Então, a gente não vai fazer o 4, porque a tia trabalhou aquela dobradura, aquela redonda que a gente fez de círculo. Nós vamos fazer aqui a letra C. Nessa letra C aqui, você tem quatro figuras, quatro quadriláteros. Você vai dividir cada quadrilátero desse, tá? Você vai fazer uma divisão nessas figuras. Ó. Reproduz as figuras a seguir, fazendo divisões. Ou seja, você vai dividir ao meio cada figura. Você vai dividir ao meio usando a maneira de dividir diferente uma da outra. Pode usar diagonal, vertical, você escolhe como que você quer dividir. Tia, às vezes não vai ficar no meio certinho, porque eu não consigo medir certinho onde tá. Tá, tia? Tá bom. Tenta fazer o melhor possível, tá? Tia! Quando você foi fazendo, eu fiz igual, você me imitou. E a gente não tem muita opção, Titi. Olha, então, quando tia, eu também ia fazer desse jeito, eu só mudei o local. Você fez esse. Quando eu fiz esse, você fez esse. Quando eu fiz esse, você fez esse. Quando eu fiz esse, você fez esse. Vamos lá, então. Letra D. O que foi preciso? Presta assim na letra D, ó. Pensa, ó. O que foi preciso fazer para encontrar a metade dos quadriláteros? O que, que foi necessário fazer? Foi necessário a gente dividir ao meio. Isso, muito bem. Isso aí, Sofia. Foi necessário dividir ao meio, dividir na metade, dividir em duas partes iguais. Agora, olha só,
A gente pode afirmar que essas figuras, as metades, têm formas diferentes, que elas têm tamanhos diferentes? Olha bem, ó. Com base nas divisões feitas, respondam. As metades podem ter formas e tamanhos diferentes? Sim, tia, pode sim. Porque depende da forma que a gente vai fazer as linhas. Se você vai na vertical, ela vai uma outra forma. Se você for na horizontal, ela vai fazer outra forma. Isso. Elas podem ter? Sim. Depende que lado a gente faz. Podem ter. Depende do tamanho e da forma, né? Esqueci de botar o sim. Já tinha mudado esse começo assim, aqui. Só um pouquinho. Vai ficar melhor elaborado. Pois depende do tamanho e da forma de cada figura. Então, elas podem sim ter tamanho e formas diferentes. Depende da figura. Pode ver que aqui a metade é um triângulo, a metade da outra é um retângulo. Então, é forma diferente. E tamanho diferente também. Agora, tia Sandra quer fazer aqui com vocês, nessa letra, eu quero que vocês representem a metade do desenho usando uma fração e um número decimal. Ou seja, você vai representar a metade usando fração e a metade usando número com vírgula, número decimal. E aí, como que eu represento a metade usando fração? Quem é que lembra? Que a gente viu na aula passada. O nosso inteiro foi dividido em quantas partes? Duas. Duas. Oito. E a metade eu considero quantas partes para fazer metade? Uma. Uma. Então, a fração vai ser um meio, ó. Um meio, ou seja, metade. Faz a fração. E quem é que lembra qual seria o número que representa meio, metade? Benjamin tirou meio ponto na tarefa. Como foi a nota que o Benjamin tirou na tarefa? Ela valia meio, tá, Benjamin? Você tirou meio. Como será a tia vai escrever a nota dele de caneta? Meio ponto. Como será que vai ser esse meio? E aí? 0,50. 0,50 ou 0,5. Ok. Muito bem. Ó. Meio, metade, ó. Metade de um, meio, 0,5, 0,50. Metade de um real, 50 centavos. Então, ó, a gente representou usando uma fração e um número decimal, um número com vírgula. Agora, a tia quer... Vocês vão lá no final, na página 169, e vocês vão tirar a página que
que está lá atrás, a 169. Muito anexo nesse livro. É, vocês vão tirar, tem um aí de números decimais que a gente não usou ainda, mas nós vamos usar, tá? Você tá deixando, deixa só... Que página de 169? 169, deixa eu ver se aqui vai ser 169, deixa eu passar, é outra. Essas daqui, essas cartinhas, essa aqui, ó. Vocês vão recortar, tira a página, tá? E aí vocês vão seguir a orientação da tia Sandra. Primeira coisa, vocês vão recortar em volta de uma figura só, para a gente ir fazendo juntos. Nada de um querer atropelar o outro, porque depois faz errado, não tem como apagar. Não tem como tirar, ainda mais que aqui são... Isso depois vai colar. Olha só, vocês vão pegar uma figura dessa... Vão recortar em volta, somente uma. Recorte em volta, rapidinho, para seguir os comandos da aula. E aqui, página? Gente, página 169. A tia Sandra acabou de compartilhar. Gente, essa página aqui. Os xizinhos, né, tia? Sofia, vai recortando. Página 169. Aqui no próprio livro que eu estou compartilhando, está falando qual é a página. No livro de vocês está escrito qual é. Vocês vão recortar uma figura e vão dobrar essa figura ao meio e partir ao meio certinho. As duas metades têm que ser simétricas e vão repartir ao meio. Depois que vocês partirem ao meio, vocês vão montar essa figura novamente. Vocês vão colar no primeiro quadrinho, tá? Vocês vão recortar, né, em duas partes iguais. Aí vão colar a figura, montando a figura novamente. Olha bem na hora de... O que eu vou fazer? Você já recortou? Eu acabei de recortar agora. Então, você vai dobrar essa figura ao meio certinho. Você vai dobrar em duas metades. Dobrar ao meio. Escolhe que lado é que você vai dobrar. Ela tem que ficar simétrica, os dois lados iguais. Você dobra ao meio. Depois que dobrar o meio certinho, você vai cortar para ficar duas metades. Oi, tia. Tia. Oi. Eu dobrei assim, ó. E agora eu vou abrir e cortar assim, ó. Depois que dobrar, você vai dobrar o meio para ficar duas metades. Aí você vai cortar e depois você vai montar colando igual ela estava antes. Ainda vou cortar aqui agora, com a tesoura. Porque tem problema se eu fiz uma simetria, tá certinho, mas eu fiz diferente do da Sofia. Tem problema, tia? Gente, essa é uma figura... Que ela pode ser dividida em diferentes partes. Tia, tá? Eu cortei já. E agora que cortou, vocês vão montar a figura novamente. Então agora vocês vão colar, montando aquela figura de antes. Eu vou compartilhar. Tia, com vocês, eu vou colar na, a,
Na página 41, exercício 5, na... Gente, ó, é página 41 aqui, ó, no exercício 5, letra A, em duas metades. Eu vou compartilhar aqui, deixa eu compartilhar o livro com a tarefa colada para facilitar aqui vocês na hora de colar e não colar errado, tá? Deixa eu colar aqui, deixa eu abrir aqui o livro do aluno para facilitar vocês na hora de montar. Olha só, tia Sandra colocou aqui, ó. Tá vendo? Estou compartilhando o livro de vocês, ó. Estou compartilhando o livro de vocês. Então, a primeira figura, gente, você não precisa dividir ao meio do jeito que ela tá aqui. Você pode fazer na diagonal, você pode fazer na vertical, não importa. Você dividiu ao meio, você vai colar a figura aqui agora. Tá? Depois que você fez essa figura, nós vamos para a letra B. Cola a letra A e depois nós vamos para a letra B. Gente, tem que ter mais agilidade, hein? Tem gente pegando tesoura agora para cortar. Não vai dar para acompanhar. Quem já recortou a primeira figura, vai pegar a segunda figura e recortar a segunda figura em quatro partes. Olha aqui no material, aparecem sugestões para vocês, ó. Aparecem sugestões aqui. São sugestões. Lembrando que tem que ter quatro partes do mesmo tamanho. Quatro partes iguais. Tia, mas você colou a primeira figura assim? Oi? Mas tipo, eu vou colar a primeira figura assim? Assim? Olha, olha o livro que a tia compartilhou. Você vai montar a figura igual ela era no início, Vitória. Tia, mas aí tem cinco peças. Você vai colar a figura para que ela fique da mesma forma da outra. Gente, a letra D... não é para vocês cortarem 10 partes, tá? Então, quem está adiantando aí, quando chegar na letra D, por favor, quando chegar aqui, não é para cortar, onde que eu botei interrogação, hein? Porque eu vou orientar vocês aqui. Não recortem 10 partes. Vocês só vão até a letra C. A letra D, a tia Sandra vai orientar diferente. Na letra A eu fiz diferente do que tá aí. Não tem problema, não tem problema. A letra A, vocês podem recortar, ó, assim, na vertical. Tá vendo? Pode ser vertical. Você também pode recortar na diagonal, assim, ó. Às vezes o aluno recortou aqui na diagonal, assim. Também pode. Você vai recortar a metade? Qual? Vamos supor, essa linha aqui, tia? Você tá falando de qual letra que você tá fazendo, Vitória? A, tia. Você não cortou a ainda? É para dividir a figura ao meio, Vitória. Você vai então, para dividir essa linha aqui? Sim, para dividir ao meio. Então. Vai fazer duas metades. Vamos mais rápido, Vitória. Tá adianta para a gente já estar na letra B. Tem que dobrar, dobra a figura para ficar a marquinha certinha. Dobrem a figura. Uhum. E depois cola as duas juntas? Depois você vai montar a figura de novo, igual era antes. Vamos mais rapidinho aí, agilizar. Então, como assim dobrar a figura? Você vai dobrar o meio?
Meu amor, na hora de cortar, quando você dobra ao meio, fica uma linha. Essa linha facilita você recortar. Quando a gente dobra, não fica marcado a metade com a dobra? Uhum. Então. A próxima figura é só uma, tá? No desenho do livro aqui tá duas, é porque tá mostrando duas maneiras diferentes. Tá mostrando cortando na horizontal e vertical e a outra na diagonal. Então é pro aluno escolher que posição que ele vai cortar. De qualquer jeito, é a mesma posição, porque se você vira a figura, vai ficar, vão ficar iguais. A próxima, você vai dividir em quatro partes do mesmo tamanho. Acompanha a imagem que está no livro, porque a tia não dá conta de olhar de cada um e também eu tenho que sair, às vezes, do compartilhamento para ver bem. Então, aqui, ó, no livro compartilhado, vocês já conseguem comparar. Ô tia, qual é o livro? Camila, livro 3. A gente já fez uma página inteira já do livro. Livro 3 de matemática. A gente está na página 41. Vegetal nascer? Nós estamos na letra B, para dividir em quatro partes. A letra C, você vai dividir em cinco partes do mesmo tamanho. Então, na hora de dividir, observe a imagem que aparece aqui no livro compartilhado. Olha como que você vai fazer a divisão das partes, para que elas fiquem do mesmo tamanho. Tá vendo? Você vai dividir em cinco quadradinhos. Cinco quadrinhos. Lembrando que a letra D não é para cortar. A letra D a tia Sandra vai fazer junto com vocês. A gente só vai marcar a figura sem recortar. Vitória, minha filha, senta direito. Se você não sentar para a aula corretamente, assim, isso... numa posição, você acaba ficando atrasada, tá bom? Fica numa posição para te facilitar a tarefa. Aí você consegue agilizar, tá bom? Não, tia, eu quero entender como é que eu dobro isso aqui em quatro partes. Eu quero entender isso daqui. Você vai dobrar o meio e vai cortar. Depois você dobra as metades ao meio de novo e recorta. Tia... era para ter dobrado e depois recortado nessa dobra? Marina, o objetivo de dobrar é porque fica a marquinha certinha do meio. Esse é o objetivo. Mas se você consegue cortar sem precisar dobrar, tudo bem. É porque a dobra ajuda as peças a ficarem... Marina, porque as peças, porque as dobras ajudam as peças... a ficarem iguais. Quando você dobra, aquela marquinha é como se você estivesse fazendo uma linha de lápis, né? E facilita cortar. Mas se você consegue cortar sem precisar dobrar, tudo bem. Fala, Benjamin. A letra C é para fazer qual dobradura? A letra C, o ideal, Benjamin, ó, é que esses quadrinhos ali você dobre e corte, tá vendo? Risca ou se não risca com uma régua, olha o desenho aqui, olha como que ele tá, ó. Se você, deixa eu mostrar aqui, ó. Se você fizer aqui, ó, Benjamin, você dobrou aqui, ó, ó. Aí você corta. Depois você dobrou o outro lado aqui, ó. Depois aqui. Depois o outro, ó. Se você dobrar esses quatro lados e cortar, você vai ficar com cinco partes do mesmo tamanho.
colando a C. Isso. A tia tem que colar, não é? Tem que colar. Você vai montar a figura de novo, Laura. Por isso que a tia está orientando fazer uma de cada vez, para as peças não se misturarem e para ir fazendo, seguindo as regras. Primeiro duas metades, depois em quatro partes, ou seja, as quatro partes é só você dobrar de novo ao meio e cortar. Lembra quando a gente fez o círculo? Que a gente dobrava ao meio, depois dobrava de novo em quatro partes? Aqui a única diferença é a figura. Lembrando que a letra D não é para fazer. A letra D a tia Sandra vai orientar diferente. Ô, tia. Oi. Eu tô com dúvida aqui. Na letra B. Ó, eu fiz assim. Aí, agora, o que eu tenho que recortar como? Na qual letra? B? Você pegou uma figura da B... Cê dobra ao meio primeiro. Dobra ao meio, Rui. Dobrei. Dobra ela ao meio. Aí corta ela agora ao meio. Aí nessa dobrinha. Corta ela. Abre a figura para cortar. Abre. E abre a figura. Abre a figura. Isso. Tem que abrir. Aí corta nessa linha. Isso. Agora você vai pegar essas duas metades e vai cortar o meio de novo. Dobra de novo e corta ao meio. Você vai ter quatro partes. Dá para cortar as duas? Deixa eu ver como que tá a sua figura aí. Isso, dobra no meio, corta no meio dela, no meio, tá? É, aí onde você dobrou? Você não dobrou ali? Não fez uma linhazinha? E abre a figura, sim. Isso, abre e corta. Aí você vai ter quatro partes. Isso, faz a mesma coisa com a outra. Agora você tem quatro partes iguais, Rui. Aí agora você vai montar a sua figura. Na letra B é só uma figura que é para montar, viu, gente? Aqui tem dois desenhos para mostrar modelos diferentes de recorte, mas não é para fazer dois, não. Eu não entendi muito bem a C. É que eu recortei. Olha a C, a tia até fez aqui, ó. Então, olha, tia, recorte. Você cortou em cinco partes? Cortei. Agora, tia, eu fiquei na maior confusão como montar de novo. Ué, é fácil. Bota o primeiro quadrinho. E cada lado do seu quadrinho você vai colar outro. Tá. Você vai colar cada lado do quadrinho, você vai colar uma peça. Ô, tia, mas pode colar? É para colar. Sim, você tem que montar a figura de novo. Pessoal, vamos dar uma agilizada aí, vamos ser mais rápidos um pouquinho. Para a gente chegar na figura 5, 4 juntos, na D. Tia, eu fiz, mas eu confesso que não ficou tão bonito. É, mas o importante é que as partes sejam do mesmo tamanho. Não pode ter partes de tamanhos diferentes, tá? Essa é a regra. Duas partes iguais, quatro partes iguais e cinco partes iguais. Porque nós estamos representando frações. E as frações são divididas em partes do mesmo tamanho. O inteiro é dividido em partes iguais. Ô, tia, eu posso beber água? Já fiz o exercício. Thank you.
Ô, tia. Oi. Esse X é para colar no livro? Todas as figuras são para serem coladas. A tia está falando essa fala desde o início da aula. Tem que ser colada, gente. Vamos. Todas têm que ser montadas. A letra D agora. A letra essa D. Eu já montei uma partezinha. Essa daí é de qual que você está fazendo, Isabela? Essa é da... da B. Pois é, a B você tem que dividir em quatro partes. Gente, vamos agilizar. Está muito devagar. Tem que ser mais rápido. Estão demorando muito. Tem criança esperando para fazer a letra D. A letra D, gente, nós não vamos recortar. A letra D, você vai dividi-la com uma régua sem recortar as partes. Você só vai recortar em volta da figura, só no contorno. Então, na letra D, você vai pegar uma régua. Eu vou aumentar aqui. A gente vai dividir, por exemplo, você não dividiu a figura em cinco? Agora a gente vai pegar cada quadrinho desse e nós vamos dividir ao meio. Porque você fez em cinco partes, ó. E agora a gente vai dividir, só que você não vai recortar. Você só vai dividir utilizando... Você vai dividir utilizando o lápis. Você vai fazer a divisão aqui, ó. Você vai dividir cada quadrinho desse. Você vai fazer o quadrinho do meio. Vai dividir ao meio. E depois você vai dividir cada quadrinho ao meio. Não recorta, você vai riscar com régua. Na última, você tem que fazer o quadrinho do meio primeiro. Faz um quadrinho no meio da figura, um quadrado, na verdade é um quadrado. Você vai fazer esse quadrado aqui do meio, ó. Depois você divide ao meio. Já, Sandra, agora eu completei. Dividiu ao meio, você vai colar a sua figura sem recortar. A letra D não é para recortar em 10 partes, tá? Você vai dividir em 10 e vai colar. Não é para recortar em 10. Ainda, Bela. Agora estou montando tudo de novo. Ô, tia, você consegue ver daí? É assim, ó. Espera aí um pouquinho. Se você conseguir ver daí. Vou voltar aqui a tela. Não tô vendo não, Margoto. E o meu tá certo? Isso, Margoto. Assim mesmo, Yasmin. Margoto também. Tia, como é que faz as cinco? Você vai colar a figura igual. Ô, Vitória.
Primeira coisa, você fez esse quadrinho no meio da sua figura? Olha aqui. Oi, tia. Tia, terminei. Posso beber água? Já terminei de fazer. Porque esse lápis meu é muito fraco e quase não dá pra ver. Pra dividir a figura? Aham, que eu já fiz com lápis. Não tem problema não você dividir riscando com a canetinha. Cuidado pra não manchar muito e rasgar. Tá, que eu já fiz, ó. Que pra tia. Sim. Ô, tia, tá certo? Bosta na câmera. Dividir, tia. Já fiz. Becker, bota bem pertinho da câmera que não tá dando para eu ver. Você vai passar de você dividir. Cada quadrinho, Becker, cada quadrinho você só divide uma vez ao meio, viu? Eu tô vendo que tem quadrinho que você dividiu duas vezes e não tá em partes iguais. Becker, tia Sandra vai mostrar aqui, ó. Aí eu tô vendo que tem partes que não estão iguais, ó, Becker. Ó, tia vai orientar, ó. Primeira coisa, Becker, olha só. Você vai fazer esse quadrinho do meio aqui, ó. Tá vendo? Esse do meio. Igual de 5 partes. Faz o quadrinho do meio. Risca o quadrinho do meio, Becker. As 10 partes têm que ser iguais. Depois... Tia, já fiz assim. Ô, Vitória, mostra a sua figura aí. Tem alguma... Vitória? Peraí. O quadrinho do meio, Vitória, ele tá torto. Ele fica retinho, ó. Vitória, o quadrinho do meio, você vai ligar um cantinho de uma figura com o cantinho da outra, ó. Ó, os cantinhos... Olha só, ó. Ó, quando você for fazer um meio aqui, você tem que fazer o quadrinho, não vai ficar sobrando. Os quadrinhos vão ficar do mesmo tamanho. Ó, os quadrinhos ficam do mesmo tamanho. Olha aqui, ó, você riscou aqui, ó. Riscou desse lado aqui, olha bem, ó. Depois aqui, por outro lado. E é pra colar agora? Se terminou, é pra colar, sim. Depois que você fez o quadrinho, essa aqui é a letra D que eu tô, hein, Vitória? Não é a letra C, não, viu? Aí na letra C é só fazer o quadrinho e cortar. Na letra... Depois você... Cada quadrinho ao meio, olha. Todos os quadrinhos, os quadradinhos aqui, ao meio. Só dividir ao meio. Aí você vai ter 10 partes. Aí você não vai recortar a figura. Só vou colar? Olá. Tia, mas aí na 5 eu já fiz a negócio, agora cola? Sim, a letra A5 você vai montar a figura depois. Cortar, colar, montar e riscar. Pronto, pessoal. Todo mundo finalizou.
A gente vai para a página 43. A página 44 é uma atividade parecida com essa que a gente fez, só que a tia Sandra vai marcar essa para vocês fazerem em casa. Eu não vou marcar hoje. Na nossa aulinha de quarta-feira, a tia Sandra vai marcar. Então, agora nós vamos para a página 43, tá? Vamos lá na página 43. Ok? Caio, finalizou aí? Tá, Caio, liga o microfone. Sim. Oi? Terminei. Tá bom, então. Tá. Quem ainda está muito atrasado, finalize em casa depois, senão vai demorar muito. Tem gente ainda que estava pegando a parte para recortar. Ok, ok. Já finalizou, né, Laura? Vamos para o próximo agora. Olha só, pessoal, a página 42 é uma tarefinha parecida com essa, mas nós não vamos fazer na aula. A tia Sandra vai marcar na quarta-feira como tarefa de casa, tá bom? Então, nós vamos para a página 43, tá? 43. Ok? Deixa eu passar aqui a página 40. Opa, fechei o livro, sem querer. Deixa eu botar aqui a página. Isso, deixa a tia limpar aqui, que tá bagunçado. Ok. Entendido todo mundo que a página 42 a gente não vai fazer agora. Deixa a tia sair desse livro. Não é esse livro aqui que a tia Sandra quer, não. Peraí. Agora nós vamos trabalhar com outro livro. Esse aqui, o do aluno. Senão vocês vão copiar a resposta. Não pode. Bom, a primeira coisa que vocês vão analisar aqui, as figuras que foram divididas ao meio, pintadas à metade, tá? Então, observem quais dessas figuras realmente foi pintado a metade dela. Aquela que foi pintada a metade, você vai marcar o X. Então, analise qual foi pintada a metade. Tem mais de uma. Isso, todas que tiverem metade, vocês vão pintar, vão marcar todas. Só não vão marcar aquela que não é metade. Eu acabei de seguir, marque X naquela em que a parte pintada corresponde à sua metade. A primeira figura. Foi não. Metade? Não. Não. Não, menos da metade. Um lado tem menos e o outro tem menos. Essa foi. Eu tinha, eu também tinha que virar um. Não. A quarta figura. Sim. Sim. A quinta figura. Sim. Sim. A última figura. Sim. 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 Também. Então tem duas que não. Ó, a primeira e a terceira não foi pintada a metade. Ô, tia, a terceira parece aquelas borrachas com capim embaixo. É, agora, é mesmo, parece mesmo, com a capinha, né? Agora, vocês vão, essas figuras aqui, vocês vão usar uma régua para dividir nas partes pedidas. As partes têm que ser do mesmo tamanho, né, Vitória? Mesmo tamanho. Então, vocês vão dividir essas seis figuras de acordo com o que está pedindo aqui em cima, ó. Em seis partes, em quatro, em duas, em três, em cinco e oito. Igualmente. Eu vou dividir a minha, vocês dividem a de vocês, hein? Cada um divide do seu jeitinho. As partes têm que ser do mesmo tamanho, hein? Thank you.
Ô, tia, as seis partes está difícil. Tá vendo, hein? Foi fácil. Não. Vamos lá, vamos lá. Cada um vai encontrar um jeitinho de dividir. Cada um vai... Oh, só se era esse meu, sim, eu podia te emprestar, mas não trouxe. É tu. Então, usa aqui a caixinha. Sofia, desliga o microfone. Tem que fazer de um jeito, tia. O meu triângulo ainda tá ficando... Deixa eu ajeitar meu triângulo direitinho. Agora sim. Tia Sandra. Oi. Que eu tô testando o fone aqui. Peraí. Fala alguma coisa aí, rapidinho. Ei, Isabela, é? É. Tá funcionando, Isabela. Obrigada, Tia Sandra. De nada, meu amor. Microfone desligado, por favor. Acabei, tio. Ok. Para mim, o mais fácil foi o último. Ok. Terminaram de dividir, a gente vai para a próxima tarefinha, né? Ô, tio, não consegui não. Não conseguiu o quê, Becker? É porque não consegui dividir. O que é que você não conseguiu dividir? Não consegui de quatro partes, seis. Aqui, olha aqui que a tia mostrou aqui, ó. Você pode dividir na diagonal, você pode dividir na horizontal e na vertical. Tem vários jeitos de você dividir. Essa daqui de seis... A divisão... Essa daqui de seis... A tia tem a oito. Sofia, só um pouquinho. Essa aqui de seis, ó, se você quiser, você pode dividir também só em tracinhos assim, ó. Opa, ficou... Aqui se o mouse mexe um pouquinho, fica torto. Você pode fazer só tracinhos assim, ó. Ó, Becker. Você pode... Ah, é porque a tia no mouse fica ruim, qualquer coisinha sai. Você pode ir fazendo assim, ó. Seis assim, ó. Você vai dividindo sua figura. A de quatro... Você pode dividir na horizontal e na vertical também, desde que tenha quatro partes. Em quatro partes, a melhor maneira aqui ó, é quando você vai na diagonal, porque você liga os vértices.
Ok? Becker, tá conseguindo agora? Oi, tia. Não tem essa outra que tem que dividir coisas? A única coisa que pareceu uma pizza foi o círculo, que tinha que dividir em 8 partes. Lembra do vídeo de matemática que a gente assistiu? Que, tipo, você tem uma pizza, tem 8 partes, tem que dividir para 5 pessoas. Então, você tem 8, você tem 8 e tira 5, sobra 3 pedaços. Isso. Ok. Vamos lá, gente. Pronto? Podemos ir para o 9? No exercício 9, Pedro repartiu igualmente 3 barras de chocolates entre 3 amigos. 3 barras, né? Entre 6 amigos. Então, ali estão as 3 barras, tá? Cada amigo vai receber a mesma quantidade. Então, a tia Sandra quer que vocês dividam as barras, as 3 barras que estão ali, entre os 6 amigos. Represente, cada retângulo desse é uma barra de chocolate. Então, divide cada barra. Ok? Usa uma régua para dividir. Eu dividi 4 barras na letra 9. São 3 barras no número 9. São 3 barras que você vai dividir entre 6 amigos. O que, que vocês acham que tem que fazer? Tia, divide as 3. Cada uma no meio. É, dividir cada uma no meio. O que, é que você acha, Benjamin? Dividir as metades de cada uma, porque daí vai ficar 6. Ó. Opa! Vamos dividir a metade. Cada um vai ganhar metade. Ó. É só pegar aqui, ó. Quem é que lembra qual é a fração que indica metade? Fizemos agorinha, hein, pessoal? Tia, Calma aí. Como é que fala? Quem vai ajudar o colega? Um traço dois. Um meio. Eu ia falar, mas deu um branco. Cada barra de chocolate foi dividida em quantas partes? Eu tinha visto de outro jeito. Eu fiz uma linha reta no meio. Tem problema, meu amor. Não tem. Deixa a tia aqui, então, ó, fazer diferente para quem também fez diferente. Ó, vou fazer uma de cada jeitinho. E todo mundo vai ganhar a mesma quantidade. Eu posso dividir assim. Eu posso dividir na vertical. Ó, qualquer um desses jeitos você vai dividir em 2 partes. Ok? Quarto ano, acabaram para a gente ir para outra? Ô, tia. Olha o livro que eu ganhei agora. A tia Sandra quer que vocês escrevam ali qual vai ser a tarefa de casa. Que é a página 42. Escrevam aí para casa. Página 42. Coloquem aí. Coloca já, vamos começar a lembrar que vocês vão ter que usar a agendinha, hein? Agora vai ter que usar a agenda, quem tá em casa e quem vai para a escola também, viu? A gente não vai mais digitar no Alunos Book, não, a partir de amanhã. A partir de amanhã, então, todo mundo vai usar a agenda. Deixa eu pegar minha agenda. Na agenda. Então, todo mundo com a agenda na mão aí para escrever o para casa. Calma aí, todo mundo, tia tá esperando. Peguem a agendinha. Eu tava com saudade de escrever na agenda. Isso, então peguem na agenda que tia Sandra... E eu também tava com saudade de escrever para a carta na agenda. Eu não aguentava mais orar. Vamos lá, Sofia, pega a agendinha. Só um minuto, todo mundo na agenda.
Tia, só um minuto. É porque a minha agenda fica com a mamãe, porque já que ela vai lançar as aulas dela, ela já olha no notebook e ela sempre anota na agenda. Então eu vou ali só pegar. Tá, pega lá, pega lá. Olha o que que nós vamos anotar aqui na agenda. Primeira coisa. Na agenda vamos pôr qual é a data de hoje. Qual é a data? Dia 5. 10 de 2020. 5 do 10 de 2020. Quarta-feira, tia Sandra quer ver essa tarefa pronta. Quem tá em casa e quem tá na escola, hein? Todo mundo com ela pronto. Para a casa de matemática... Para a casa de matemática, livro 3, página 42, tá? Vocês vão seguir, recortar as figuras e vão montar igual tá pedindo. Essa tarefa é parecida com o que a gente fez hoje, só a figura que é diferente, tá bom? Vamos corrigir que dia? Para quarta-feira, hein? Para... Opa! Quarta-feira, dia 7. Para 7 do 10. Anotem o para casa, então. Todo mundo anotou, quem está sem agenda aí, pega o caderno, o livro e anota. Quarta-feira faremos a correção na aula. A tia vai compartilhar, mostrar mais ou menos o que, que vocês vão fazer. Tia vai Quanto mostrar. Tempo, tia, que eu não escrevi na agenda? Saúde. Pronto. Todo mundo registrou? Registraram, meus amores? Mamãe, registrou, Soraya? Isso. Vamos lá, então, hein? Agora que vocês registraram, a tia Sandra só vai mostrar para vocês só um pouquinho como que a tarefa vai ficar para vocês em casa fazerem, tá bom? Então, deixa a tia compartilhar aqui o livro. A tia vai mostrar um pouquinho aqui, ó. Só um pouquinho, peraí. Ó, olha aqui, ó, como que vai ficar a página 42, ó. Tô observando aqui? Vocês vão recortar as figuras, ó, pela metade, depois vai montar. Depois em três partes, ó, em três partes do mesmo tamanho. Depois em quatro, depois em seis. Então, é bom vocês antes riscarem com lápis para depois recortar e montar. Beleza? Beleza. Bom, agora, então, a gente vai para essa paginazinha aqui, que ela é rapidinho também para fazer. Página 44, gente. Página 44. Bom. Agora vamos trabalhar um pouquinho mais com as noções de fração, tá bom? Ok? Vamos ver? Carol comprou duas pizzas e as dividiu em fatias iguais, ó, para ela e seus primos, ó. Presta atenção, a Carol vai dividir a pizza com ela e com 7 primos.
Ou seja, ela vai dividir a pizza para quantas pessoas? Para 8 pessoas. Para 8 pessoas, tá? Para 8. Então, olha bem, ela vai dividir para 8. Ó, estão as duas pizzas aqui dela, ó. Ela comprou duas pizzas. Ela vai dividir para ela e para os primos. Então, vamos lá dividir a pizza em quantas partes? 8. 8. Então, vamos dividir em 8. Todo mundo vai comer de cada pizza, tá? Todos vão comer. Então, vamos dividir a pizza aqui em 8 partes. Primeiro na metade, depois em 4. Depois eu divido ao meio. A outra pizza também vai dividir em 4. Depois ao meio em 8. Ok? Ao todo, quantas pessoas comeram pizzas? 8. 8 pessoas. Ok, simples, né? Isso aí, Arthur. Isso aí. Quantas fatias Carol dividiu cada pizza? 8 também. Agora, tia Sandra vai pedir para vocês fazerem uma coisinha que não tem aí. A tia Sandra quer que vocês coloquem qual é a fração que representa um pedacinho de pizza. Um pedacinho de pizza desse aqui, ó. Qual é a fração que representa um pedacinho? Um oitavo. Isso aí, muito bem. É o Caio que tá falando, Caio? Isso aí, 1/8. Então, vamos fazer a fração 1/8 aqui? Não tá pedindo, não, mas é pra gente poder aprender cada vez mais. Então, vamos fazer. Como que é a 1/8? Como que fica a fração? Primeiro, o inteiro foi dividido em quantas partes? 8. Então, o denominador são 8 partes, né, Sofia? Tia, para botar isso? É, a tia tá pedindo para colocar pra gente exercitar, Becker. E eu vou considerar uma parte, então eu vou considerar um pedaço. Ou seja, um pedaço equivale a 1/8. E aí, agora nós vamos para a segunda tarefa, para o exercício 11. Tia vai perguntar a vocês, hein? Quero ver vocês respondendo. Vamos lá? Olha bem, a Beatriz, ela dividiu 3 pizzas de diferentes sabores em várias fatias, tá? Então, olha a primeira, a segunda e a terceira pizza. Sabores diferentes. E ela disse em várias fatias. Todas as pizzas são do mesmo tamanho. Olha a parte da forma aqui, ó. O mesmo tamanho é essa forma que tá aqui em volta, tá vendo? Essa forma grandona em volta aqui, ó. Ó. Todas são do mesmo tamanho. Todas elas são do mesmo tamanho. É isso aqui em volta, ó. Tá? Aqui fica difícil de a Sandra fazer. Todas as pizzas são do mesmo tamanho. Elas foram divididas da mesma forma? Não. Então coloca aí, não. Não. Qual pizza foi dividida em mais fatias? Coloca o nome da pizza.
Qual que tem mais fatias? Qual pizza que tem pizza mais? Pizza portuguesa. Portuguesa, isso aí. A portuguesa tem mais fatias. Ô, tia, e a que tem menos é a pizza de atum. Isso, a de atum é que tem menos. Beleza? E as pizzas são do mesmo tamanho? Não, tia. Porque tem uma de oito, uma de seis. É. Então vamos lá. Agora a gente vai completar aqui, pessoal. Olha aqui, deixa eu te explicar. Pessoal, nessa frase aqui na letra C, nós vamos completar utilizando essas palavrinhas aqui, ó. Vamos ver quais que nós vamos usar, tá? Menos e mais, maior e menor. Nós vamos utilizar essas palavrinhas aqui para completar. Vamos supor, se eu colocar aqui, ó, se as pizzas são do mesmo tamanho, quanto menos fatias? Quanto menos fatia? O pedaço vai ser maior ou menor? Maior. Quanto menos fatias você tiver, maior é o pedaço. Ok. Agora, se eu colocasse assim, ó, se as pizzas são do mesmo tamanho, quanto mais fatias você tiver, menor é o tamanho. Então, olha só, gente, ó. Se eu recorto em mais fatias, olha a pizza portuguesa. Quanto mais fatias, menor é o pedacinho. Olha a pizza de atum. Quanto menos fatia, maior é o pedaço. Não é assim? Tia, agora, a pizza de calabresa a gente nem usou. É, aqui embaixo agora, olha aqui, ó. Nós vamos usar aqui. Vocês vão escrever aqui embaixo. Todas as pizzas. Está representada aqui, ó. Tá vendo o quadrinho aqui? Você vai escrever dentro do quadrinho qual é de calabresa, qual é de atum e qual é de a portuguesa. Foi só falar que a gente não usou de calabresa. E aí? Essa pizza aqui, primeira, qual é essa pizza? Portuguesa. Portuguesa, porque tem mais pedaços, por isso que os pedaços são pequenos. A segunda pizza. Calabresa. É calabresa. Calabresa. Quatro pedaços, né? E a última vai ser. Aqui seria atum. Atum. Ok? Finish? Sim, tia. E tia, ontem eu fui na pista de skate, como não tinha espaço para andar nem nada, eu fui atropelado duas vezes e eu atropelei duas pessoas. Você foi na Lagoa do Meio, é? Aham, eu fui atropelado duas vezes e eu atropelei duas pessoas. E eu saí rolando em uma. Então é um perigo. É porque é cheio lá, tia, muito cheio. E tem um espaço do lado. Meu sobrinho foi lá e veio para cá ontem. Ele estava sujo para entrar. Quer secar, né, tia? E se limpar muito bem.
Porque você cai, cai, cai. Tia, um dia eu fui lá, um dia eu fui nessa pista aí, acho que foi sexta, de sábado. Sim. Não sei. Tá. Aí, então, minha irmã teve que ir a Vitória pra fazer um negócio médico. Aí, à noite, ela voltou. Aí, enquanto isso, eu tava lá na pista de skate com meu primo. Aí, minha irmã chegou logo na pista de skate e a gente ficou junto lá. Mas antes disso, eu tava filmando, a minha madrinha tava filmando, pra eu andando de bicicleta lá pra mostrar pra minha mãe. Só que enquanto isso, a gente tava filmando. Aí, enquanto tava filmando, um homem tava passando de skate. Ele caiu no skate, o skate voou e foi parar lá na lagoa. Eu não tinha visto, mas quando eu fui ver a filmagem, viu pra ver. Perigoso, porque aí tem uma ciclovia, pode esbarrar em alguém. Pessoal, olha só, deixa a tia voltar aqui para aula agora, né? Deixa a tia ver aqui. Ficou muito legal lá aquela pista de skate, mas tem que ter cuidado que tá dando muita gente. E cuidado também, né, de não atropelar ninguém ali com o skate, né? Gente, mas eu nem gosto de andar de skate. Bom, agora é o seguinte, vamos lá. Pronto, pronto. Todo mundo registrou qual é o para casa, né? Tia Sandra tá olhando aqui, quem não está presente na sala, faltou a Júlia. Ah, era cara de matemática, linda. Júlia, peraí. Júlia faltou, mas quem que faltou aqui? Estão faltando duas, três pessoas. Tá? Tu acabou de sair. Não, Arthur entrou, é porque deve ter caído a internet. Vamos ver aqui com a tia. Além da Júlia, tem mais gente faltando aqui. Ah, Daniel Carlos. Cadê Daniel Carlos? Tia Camila, não está. Ah, tá aqui. Daniel tá aqui. Tia, eu tô sim. Vamos, gente, deixa a tia ver. Porque vocês estão com as telas desligadas, as câmeras desligadas, né? Então é complicado isso. Então vamos ver. Daniel Carlos está aqui, já vi. Eu estou vendo que Júlia não participou da aula hoje. Além de Júlia. Tia, para mim todos vocês estão pretos. É a sua internet, dá uma olhadinha, meu bem, deve ser. Júlia, vamos ver, descobre aí, quem mais? Eu vou falar quem está na aula. Benjamin, Ana Clara. Tia, a Júlia. Oi? Faltando só a Júlia. Não, falta mais uma pessoa. Isabela está aqui, Caio, Milena, Marília, Clara, Yasmin, Vitória, Sofia, Amanda, Rafaela, Laura, Becker, Soraya, Davi, Rui, Arthur, Marina, Vitória está aqui, Daniel Carlos, Cecília, Altoé e Camila. Falta uma pessoa além de Júlia. Por quê? Tem que ter 26 pessoas com a tia Sandra. Aqui tem 24. Oi? Tia, falta a Théo. Isso, Soraya. Muito bem. Falta o Théo. Isso aí. Meus amores, a gente se vê na quarta-feira. Quem vai presencial, presencial. Quem não vai, a tia vai ver do mesmo jeito online. Estaremos juntos. E tia, lá da pista de skate, lá tem espaço para fazer piquenique, porque é muito bom ter espaço de grama.